as respostas. Hostia, velho. O que é isso? Você vê, meu? Não diga. E a gente vai arrancar em mar. Não, não, não se ama. Então, mira, fica Mateo a criar toda. La lunita, la rafina. La curata, ma è meraviglia. Fala que é uns 30 contos que eu tinha que ver. Pode morar. Tá só na foto. Você quer que eu faça uma pose, pá? Da nossa igreja, no modo do tempo e onde deseja, escuta, ó Deus, nesta prece ardente, a história dos homens, eterno presente, ternura, justiça, amor. Do povo, Senhor e Javé, ternura, justiça, amor, você, nas lutas do povo, Senhor e Javé. Jesus, Deus conosco, piedade de nós, Jesus, Emmanuel, piedade de nós, Jesus, Deus conosco, piedade de nós. Estamos cansados, clamamos. Eu entendi que o destino de Jesus e de seus discípulos implica sofrimento. Aceitei algum senhor ou patrão, benfeitor, que não seja Deus? Compreendi já o tipo de império que Deus propõe e meu papel nele? Causam-me inveja
os que procuram e obtêm status e poder, cultivo na comunidade rivalidades pelo poder, estou disposto a seguir o exemplo perfeito dos servos de Jesus, dar a vida. Estou disposto a não ter nenhum senhor a não ser Deus. Faço. Não é só isso, tem outra coisa dentro. Ele vai mandar no ao retiro dos somascos. Aí. A hora que nós... Oremos. Ó Deus, concedei-nos imitar a simplicidade, a humildade e a vida de oração de Santa Paulina, para que, fortificados pelo seu exemplo, cheguemos à glória celeste. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Nós queremos... Em nome de todas as comunidades do Brasil, queremos te agradecer com uma singela lembrança, recordação de nosso país. Este livro é um texto base, eclesiais de base do Brasil, trazendo o tema Sebes, Ecologia e Missão, e o lema Do Ventre da Terra, o Grito que Vem da Amazônia. E aqui na capa traz uma oração de Dom Pedro Casaldáliga, que, se me permitem, poderia ler, para a gente, em ação de graças também, para todos nós. Deus da vida e do amor, Trindade Santa, a melhor comunidade, queremos acolher vossa palavra, partilhar a Eucaristia, assumir a missão na comunidade eclesial e no movimento popular. Somos a Sebes do Brasil, seguidores e seguidoras de Jesus, em missão profética, ecumênica e transformadora, na opção pelos pobres e na defesa da terra, da água, da vida, do ventre da terra, profanada pelo latifúndio depredador, nos chega o clamor dos povos indígenas e do povo sem terra. Dos nossos campos e das nossas cidades, nos chega o clamor por justiça, partilha e paz. Animados pelo Espírito do Ressuscitado, sob a proteção de Maria, a Mãe, e com tantas testemunhas de vida e de martírio, seguiremos a caminhada como Igreja de Jesus, nas lutas e na esperança do Reino. Amém. Pedro Casaldáliga. Obrigado. Sempre el único que abre los regalos de los demás, ¿eh? Nosotros no tenemos este sábado.